Pessoal, sejam bem-vindos ao meu primeiro vídeo aqui do canal. Eu tô muito feliz em gravar esse vídeo, confesso que faz tempo que eu tenho desejo no coração de criar um canal aqui no YouTube, mas pra servir como se fosse um diário, sabe? Pra compartilhar um pouquinho do meu dia a dia, da minha rotina. E só hoje que eu tomei essa coragem. Então eu vou colocar um pouquinho aqui da minha tarde com vocês. Hoje é quinta-feira e por volta de umas 3h da tarde. Então agora que eu tô começando aqui a gravar esse vídeo, neste momento eu tô aqui aguardando o técnico, que ele vai dar uma olhadinha na minha máquina, que infelizmente estragou, então eu tô só aguardando. Ele tá ali na minha mãe, arrumando a dela, e já já ele vem aqui em casa. Hoje tá um tempinho muito gostoso, que tá uma chuvinha abençoada ali fora. E é isso, vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês, e me desculpem porque é a primeira vez que eu gravo o vídeo, então eu ainda estou me adaptando aqui com o lugar certinho para olhar na câmera. Essa daqui é a Eloá, minha pequena de 9 meses. E eu também tenho a Isadora, que tá ali na casa da minha mãe. Depois eu mostro ela pra vocês. Atualizando aqui vocês, o técnico já veio, olhou a máquina, foi embora. E agora conversar com o marido para ver o que a gente vai fazer, se a gente vai conseguir arrumar, enfim. Por enquanto, vou estar na luta, né? Levando roupa na mão sem máquina, é triste, mas enfim. É o que temos aqui hoje. Bom, o solzinho aqui tá bem legal. E vou mostrar pra vocês agora a Isadora. Gente, a Isadora chegou, tava na casa da vovó, né, Isadora? Tá. E agora sim, estamos completinhas aqui pra continuar o videozinho aqui pra vocês. Bom, a Isadora tá aqui tomando um cafezinho. E aqui, por enquanto, segue essa baguncinha, né? Porque como eu coloquei a máquina pra fora pro técnico arrumar, ela tá aqui na sala ainda, mas daqui a pouco eu vou organizar aqui pra deixar a sala mais organizada também. E é isso. Parou de chover agora, graças a Deus. Tava uma chuvinha boa, né? Mas agora o tempo já tá limpinho já nesse fim de tarde. E hoje nós estamos aqui no Charme. E nós estamos aqui também andando de bicicleta por enquanto, aproveitar, né, que tá e já para chover. Bom, pessoal, já vou encerrar aqui esse vídeo com vocês. Eu tô muito, muito feliz mesmo por ter conseguido, né, gravar esse primeiro vídeo pra gente poder colocar aqui no canal. Eu espero melhorar cada vez mais, né, para os vídeos ficarem legais aqui para compartilhar minha rotina para vocês. Então é isso, eu vou finalizar aqui agora. E se você gostou desse vídeo, ou se você quiser acompanhar a minha trajetória, né, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, né, da notificação para você receber os meus vídeos, né, e comenta aqui o que você achou, como que eu posso melhorar nesse primeiro vídeo aqui do canal, tá bom? Que é muito importante pra mim a opinião de vocês. E é importante também pro canal, né, quando vocês comentam, quando vocês curtem. Então, eu vou ficar muito feliz com o apoio de vocês.